casa para morrer. Sexta-feira 13. Tem sempre alguma coisa para acontecer mais, mano. Rapaz, a você não então gosto quando te disse que encarrei e fiquei aqui, vai ou não? É sim, cara. Yeah. Fora de cena, caralho, vou até brigar comigo. Fora daqui, eu acho que gasta nenhuma banheira, cara. Fora de gasta sair de cena, cara. Então, rapaz. Fora, mo. Fora, eu acho que gasta nenhuma banheira, rapaz. Fora, mo. Pois não sou na loja, sou da Jacaré. Já falou, mano, ainda falou. Então, eu estou comigo ou eu sou com esse? À sombra. Não. A boa. A boa creme nasce com o vírus dentro do bó. Tiroso de merda, vai mesmo, otário. Palhaço, caralho. Ponta, salta a janela, sim. Aqui é uma mulher, mas é só ouvir. A mulherinha. Calma, não, a mulherinha. Aonde é que ela tá, caralho? Onde é que ela tá, caralho? Muito longe. Toma, dragão. Mas pra lua? Não volto nunca mais. Tudo na hora que está fechado no prisão. Está escrito: vive de dia, descansa de noite. De noite é.